Essa é uma dúvida muito comum e é uma situação que acaba afligindo muitas pessoas, né? O médium tem necessariamente que incorporar entidades que são relacionadas ao seu orixá regente? Não. O orixá regente é um orixá que apadrinhou aquele espírito quando ele foi para a encarnação. E os mentores espirituais são espíritos ancestrais ligados àquele espírito que não necessariamente são vinculados àquele orixá. Então, se o seu mentor espiritual, se aquele seu guia que te conduz é ligado a Xangô, por exemplo, e você nesta vida precisa evoluir o sentido do conhecimento, você será um médium regido por Oxóssi, mas o guia que se manifesta através de você será um guia da linhagem de Xangô. Então, não existe vínculo entre o orixá do médium e os guias que se manifestam através deles no sentido do orixá.